Quero um trago. Tua moeda. Tem dinheiro? Tudo aqui é pra venda. Eu mereço um trago. Tava lutando por vocês, John. Eu tô há semanas vindo da Bahia. Vim da guerra. De Canudos. Sou um desertor. Que coisa desertor é? Um soldado esperto. Que não morre. Patriazinha de merda. Se eu morrer, tanto faz pra você, não é, estrangeiro? E eu não posso... Eu só quero a porra de uma bebida bem forte. Rapaz, serve uma dose. Eu sou preto e analfabeto, mas eu não sou burro. Eu tenho medo da morte, não quero morrer. E você? Você tem as horas? O que foi? Perdeu a língua? Amanhã chego em São Paulo. Depois eu me reapresento no quartel, eles sempre me aceitam. Eles pensam que a gente não sabe, mas só os pretos que são enviados para a trincheira. Eles querem que a gente morra ali. E vê mais um trago. Você vai tomar mais uma dose. Vai ver como tudo vai melhorar. Pronto. Ainda sente dor?